internet aí no Mercado Livre, beleza? Pode pagar até 12 vezes no cartão aí, beleza aí? Se liga no som do Caguapa, hein? Beleza? Cavaquinho, caixa de 9, Emerson Brasa, novo modelo aqui, mais clarinho aqui. E também mudou o esquema para prender as cordas aqui, beleza? Pode pagar até 12 vezes no cartão. Beleza? Esse aqui é o cavaquinho, caixa de 9, Emerson Brasa. Pode ser seu, hein?